Pela Sul-Americana, o São Paulo foi bem, venceu o São Lorenzo por 2 a 0 no Morumbi, avançou, portanto, às quartas de final. No comecinho do jornal, a gente já falou aqui, com um o estádio lotado, mais uma vez, mesmo com o um horário cedo, né? Para que as pessoas possam chegar ao estádio, 7 horas da noite. Enfim, o adversário do tricolor paulista, na próxima fase, será a LDU do Equador. E de novo. No Jogo do São Paulo, teve caso de racismo. Dois torcedores do São Lorenzo acabaram presos. Aline Fanelli conta pra gente. Dois torcedores do São Lourenço são presos em flagrante por atos racistas durante a vitória do São Paulo por 2 a 0 no estádio do Morumbi. Foram dois casos diferentes. Em um deles, além do gesto de imitar macaco, o torcedor chegou a atirar uma banana do local de visitante no estádio que acertou uma criança. O delegado César Saad, da Delegacia de Repressão aos Delitos de Intolerância Esportiva, disse que as imagens fizeram com que os envolvidos fossem identificados rapidamente. A criança foi trazida aqui. Junto com o pai, inclusive apresentaram a, a, a casca da banana aqui que estava aqui. Esse torcedor pelas imagens de celular. De torcedores, a gente conseguiu identificá-lo. Ele foi conduzido aqui para a delegacia e autuado em flagrante por crime de racismo. E ao final da partida, num outro setor do estádio, onde estavam diretores do, do clube do São Lourenço, convidados do clube, uh, um deles também fez gestos de macaco, como vocês viram nas imagens, e também foi detido pela polícia e também está sendo preso em flagrante por racismo. Um babaca, é, um né? Completo Trouxe. imbecil, é, a casca de banana foi lá parar ao lado de, de um menino negro que foi fotografado e filmado chorando na, nas numeradas do, do Murumbi. É. Sabe criminoso, quantos anos faz? No Brasil, ele é crime. No Brasil, é, é, no Brasil, é, é crime. A primeira, não é só babaca. Primeira, é, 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 é criminoso. Achei é, é crime. É, tá? é tudo isso. É tudo isso ao mesmo tempo. É. <laughs> Sabe quanto tempo faz que aconteceu a primeira prisão por, por racismo em um estádio aqui no Brasil? 18 anos. Foi um argentino. O zagueiro Leandro de Sábato, do Quilmes, é, xingou e foi flagrado pelas câmeras da, da TV. O então atacante do São Paulo, grafite de macaco. A leitura labial era fácil. Ele olhava ali para o grafite, passando ao lado dele, macaco. Terminou a, terminou a noite preso. 2005, tá? 18 anos se passaram e a gente continua vendo essas cenas tristes. E mais triste ainda é ler essa notícia aqui que mostra exatamente quais são as prioridades dos nossos queridos irmãos argentinos. E eu falo queridos aqui sem, sem nenhum, nenhum sarcasmo, nenhuma ironia, porque eu, eu sei que a grande maioria da, da população da Argentina não concorda com essas manifestações. Torcedores estrangeiros que queimarem. Atirarem ou rasgarem notas de peso argentino como ato de provocação poderão ser detidos de 15 a 30 dias por incitação à violência. A medida foi anunciada ontem é, pela Agência de Prevenção da Violência no Esporte e terá validade na jurisdição da província de Buenos Aires. Por que, que aprovaram essa lei aqui? Porque torcedores brasileiros e chilenos já foram flagrados rasgando notas de peso. Como uma forma de, de provocação, por causa da hiperinflação, da crise econômica na Argentina, como, como se dissessem, isso aqui não vale nada. É feio? Não. É, é bonito? Não, não é bonito. É uma babaquice. Agora, os argentinos estão preocupados, tão preocupados com essa provocação, tão preocupados em proteger a imagem do seu dinheiro super desvalorizado, e absolutamente nada preocupado com atos de racismo. Não se importam. Não ligam, isso não vira nem notícia né? No, nos jornais da, da Argentina, isso não é lei na Argentina. Ainda não sendo lei, clubes poderiam tomar medidas administrativas para quem faz esse tipo de coisa contra, contra jogadores bolivianos, colombianos, brasileiros. Ninguém faz, ninguém se importa. Né? Portanto, uma provocação envolvendo uma nota de papel cana.